O sismo, que no dia 22 de fevereiro atingiu a cidade de Christchurch, na Nova Zelândia, irá custar ao país cerca de 8 mil milhões de euros. As contas foram feitas pelo Executivo, que anunciou ainda neste domingo que o Produto Interno Bruto da Nova Zelândia irá crescer menos 1,5% do que estava previsto para o ano de 2011. Com uma magnitude de 6.3 na escala de Richter, o sismo provocou 166 mortes confirmadas, contudo, são muitos ainda os que estão desaparecidos. Há corpos que ainda não foram resgatados por se encontrarem ainda no meio das ruínas. As autoridades do país prevêem que o número de vítimas mortais poderá ultrapassar as 200. Christchurch tem mais de 400 mil habitantes e tem sido atingida todos os dias por várias réplicas do terremoto.